Locus.com, tá vendo essa loja enorme? Tá sim de oferta pra você deixar a sua casa completa do jeito que você sempre quis. É tão barato que até lojista compra aqui. É presente com preço de atacado, olha só. Olha só que mesa linda, a cara da sua área gourmet, né? E o melhor são os preços. Só pra você ter uma ideia, prato de sobremesa a partir de R$ 29,90, o prato raso a partir de R$ 39,90 e a caneca só R$ 24,90. Olha só que legal o conjunto de talheres pra pizza. São duas cores, a partir de R$ 99,90, são vários itens. E agora, olha só a variedade de descanso para panela, que também pode decorar a sua casa, servir aquele aperitivo a partir de R$ 12,90. Grande variedade de utensílios. São muitos modelos de facas, escumadeiras, colheres de pau. Só para você ter uma ideia do preço, descascador de legumes a partir de R$ 9,90 cada. Olha só a variedade de copos, taças, tacinhas de sobremesas. São lindos e cores variadas. Agora, é claro que tem também os transparentes. Só para você ter uma ideia de preço, copo a partir de R$ 10,90 cada. Cafeteira italiana tem de vários tamanhos aqui a partir de R$ 39,90. E tem muitas opções de panelas e também frigideiras. Olha só, são muitas opções, vários tamanhos. Inclusive, essa pequenininha para você preparar aquele seu café da manhã, super prática, né? Só R$ 19,90. Minibar faz toda a diferença. Para decorar a sua área gourmet, o seu bar, você expõe os copos, fica super legal. E aqui você tem minibar a partir de R$ 69,90. Bandejas são muitos modelos, né? E essas espelhadas estão em uma super promoção. Antes custavam R$ 39,90 especialmente, agora só R$ 29,90. Olha só a variedade de aparelhos de jantar. São várias estampas e modelos diferentes para você escolher, um mais lindo do que o outro. Tem aparelho de jantar a partir de 20 peças, que custa a partir de R$ 229,90. Agora, a suqueira faz toda a diferença e dá aquele charme especial no seu evento, né? Olha só, gente, são muitos modelos para você escolher e tem suqueira a partir de R$ 59,90. Procurando aquele copinho de shot? Olha só, aqui a caixa com 6 está numa super promoção, só R$ 19,90. Agora, se você quiser tacinha de licor, olha só que linda, gente, a caixinha com 6, só R$ 39,90. Não tem quem não se apaixone por Murano, né? As cores são vivas e fica lindo na decoração de qualquer ambiente. E aqui na Copos.com o preço é muito bom e a variedade é enorme. Esses vasos lindos, coloridos, só R$ 95,90 cada. A rolha dedo é super divertida, colorida e muito prática, né? Só R$ 9,90 cada. Porta-retrato registra aquele momento especial, deixa a casa muito bem decorada a partir de R$ 16,90 cada. É um presente muito bacana. Grande variedade de peças boêmia. Os jogos com 30 peças a partir de R$ 399,90. E olha, são muitos os modelos. Por exemplo, taças de dry martini conjunto com 6 a partir de R$ 99,90. E são muitos os modelos de taças para vinho, champanhe, água. Tem também as tacinhas para licor que fazem um sucesso enorme, as peças coloridas, os copos para uísque, tem também as garrafas, garrafas de licor, copos coloridos, grande variedade mesmo, é por isso que tem preço muito bom. Olha só, gente, conjunto com 6 taças de 450 ml ou 350 ml, só R$ 69,90. E também tem as taças avulsas coloridas, são várias opções de cores a partir de R$ 19,90. E essas peças aqui, olha só, o jogo com 7 peças, que são 6 copos, mais a jarra a partir de R$ 89,90. Os copos coloridos também fazem muito sucesso. Tem conjuntos com 3 copos a partir de R$ 12,90. Opções de facas, tem as avulsas, tem os kits prontos, tem também os conjuntos para queijo, os conjuntos para bolo, para churrasco, para pizza e tem esses faqueiros maravilhosos. Por exemplo, esse modelo faqueiro Euro com 24 peças em aço inox. As peças são super pesadas, vale a pena você aproveitar porque com 24 peças só R$ 139,90. Aquela cerveja geladinha de final de semana fica ainda melhor se for em uma das taças ou copos da Gamartan. E são muitos modelos, como você viu. E olha só, conjunto com 6. São várias estampas a partir de R$ 39,90. Viu só? E aqui tem muito mais. Aproveita porque tem facilidade no pagamento. Você parcela em até 10 vezes sem juros. Eles aceitam todos os cartões. A loja abre de domingo a domingo, então não tem desculpa e é super fácil chegar. No número 21 da Costabile Comenale, saída 30,5 da Raposo Tavares, sentido interior. Tudo isso é copos.com, só falta você. Música.